Hoje eu vou botar você pra funcionar. Hoje eu vou botar você... Ai, vazou gasolina, gente. Eu vou colar o pneu desse malandrinho aí pra nós fazer um rolezinho nele, né? Colar não, vou encher. Eu acho que tá só murcho. Hoje eu vou colar você também. É, esse aqui da Kombi tá... Tá furado mesmo esse aqui. Não, esse aqui não tá furado não. Esse aqui eu bati no buraco e amassou um pouquinho a jante ali. Eu vou ter que ajeitar. Vamos comprar pão ali, né? A gente começar nosso dia aí. Choveu virado na descrama essa noite. E a verdade é que eu tô só esperando parar de chover pra poder fazer esse rolê. Ó, o zoião bonito. Ó, o zoião inchado assim de manhã. É lindo demais, big. Sinal que dormiu virado na descrama. Ô, galerinha, tá difícil aqui, viu, galerinha? Tá aqui porque eu tô... Eu quero ir ali agora, comprar um ferro ali agora. Tô a fim de ir com a Kombi, Joe. Mas... Aí tá rolando uma goteira aqui dentro da Kombi, gente. Ah, marinho. Uma goteira aqui, tive que botar um prato ali. Misericórdia, Jesus. O que que tá acontecendo aqui, gente? Eu tenho que fazer revisão, tem tudo aqui, isso? Tem que revisar tudo isso aqui agora, vai ser um jeito. Graças a Deus que é só goteirinhas pequenininhas, né? Porque já entrou muito mais água aqui dentro dessa Kombi. Vou comprar um silicone ali agora, eu vou vedar essa onda todinha. E vou lá em cima comprar um ferro e eu vou de... Vou de touro, vou de Kombi não. Eu queria ir de Kombi, mas tá muito molhado aqui. Quer dizer, não tá muito molhado, mas deu um certo desânimo, tá ligado? Vi molhado, desanimei. Vou de touro, melhor. Tá de boa. Galerinha, deixa eu explicar pra vocês aqui por que que eu não fui na Kombi. Eu vou confessar agora, é coisa de confessação, tá ligado? Confessação, ó que onda, velho. As palavras existem isso. É pra confessar mesmo, tá ligado? Que eu gosto de andar na Kombi, vocês, eu acho que vocês aqui do meu canal não tem dúvida, né, velho? Por que que eu gosto de andar na Kombi? É muito mais aventura, meu brother. É muito mais animado andar na Kombosa, aquele espação. Você para, você vai lá dentro, você que senta, você pensa, você conversa com você mesmo. Você, enfim, é top. Andar na Kombosa é top. Ah, meu amigo, mas andar no Astra é muito mais da hora. No touro, então... Ah, não, brother, não é. Primeiro que o touro, se você não bota o cinto, fica esse barulho aqui no pé do ouvido o tempo todo. Tintum, tintum. Então a Kombi não, a Kombi já pede pra não botar o cinto mesmo. Mas a ideia não é essa não, a ideia é o seguinte, velho. Quando tá chovendo, infelizmente, na chuva, eu não tô podendo andar na Kombi. Aí, ó, começou. Não bota o cinto, o bicho começa a avisar. Bota o cinto então, sou obrigado a botar o cinto, né? Tem que andar na lei. E aí o que acontece? Quando tá chovendo, eu não consigo andar na Kombosa, velho. Porque tô com um probleminha debaixo da roda, da caixa de roda minha ali na Kombi. Onde quando tá chovendo, a água joga uma água pra dentro da Kombi. Essa Kombi é uma viagem, tô te falando, é muito mais aventura andar na Kombi. Então a ideia é essa, meu brother. Chuveiro em Porto Seguro, galerinha. E tudo nós temos que dar o quê? Graças a Deus. Se choveu, graças a Deus. Se fez sol, graças a Deus. Tá bom, meu filho, eu vou colocar você pra você calar sua boca, seu fela do Aelza. Mas se não, enquanto não bota o cinto, o trem não para de apitar, minha misericórdia, Jesus. Tá bom, meu filho, tá bom, tá bom. Armarilhas. Galerinha, tô aqui assustado aqui agora porque é o seguinte. Teve um vídeo atrás aí que eu fiz aí pra quem acompanhou, pra quem é a galera que acompanha o canal mesmo, que é fiel no bagulho, vai ver que eu tive que fazer uma troca de bateria aí. Tirei a bateria do touro, botei no Astra pra poder fazer um rolê com o Astra, depois botei de volta aqui no touro, tô andando com o touro e o Astra tá lá sem a bateria. Porque deu pau na bateria do touro, na verdade. Ou seja, esse carro já vai fazer 2 anos o touro e completou 2 anos a bateria pifa junto. Olha que da hora, é bom demais. Tem 2 anos pifa junto. E aí não tem jeito, a bateria fui lá, botei pra dar uma carga lenta, não teve jeito, o bagulho não pegou carga de jeito nem. Fui lá agora pra ver o que tava rolando, tá? Se pegou, se não pegou, que normalmente eu não confio, né? Fazer o quê? Felizmente tá nessa qualidade aí. Você coloca uma bateria pra dar uma carga lenta, você já espera que o cara vai dizer que não tem jeito. É complicado, né, Big? É complicadíssimo isso aí. Você vai mexer, quer ver outra coisa? Antigamente você ia colar a câmera de ar de um pneu, de moto, de carro, você já esperava a notícia que o cara ia dizer que a câmera não prestava, ia ter que inventar algo pra dizer que não prestava. E a ideia é exatamente essa. Aí eu fui botar a bateria pra pegar uma carga lenta pra ver o que rolou, o que não rolou, tá ligado? Porque esse carro aqui, ele tem essa desvantagem, né, brother? Você liga o carro, não. Você liga a chave do carro só pra abrir o carro, o que que acontece? Ele já abre o retrovisor, liga uma lâmpada debaixo do retrovisor, um ledzinho debaixo do retrovisor, e liga o led lá na frente, no farol, tá ligado? Então, quer dizer, já dá uma chamada e as travas dentro. Então, quer dizer, já dá aquela chamada na bateria. E eu achei que tinha sido isso, porque eu não tava viajando com o carro e tal, e o carro tava só no rolê curto. Eu falei, pô, toda vez que liga, desliga, esse negócio liga, esse retrovisor abre, liga essa luz, liga não sei o que, meu irmão. E outra coisa também, cai uma gota de água no para-brisa, uma gota. Se você falar ali na frente do retrovisor e cair uma gotinha de saliva, o bagulho já automático já vai lá e entende que caiu água, caiu chuva. Então é muito gasto de bateria, eu pensei que tinha sido isso. Eu falei, pô, a bateria já descarregou, Bi. Então vamos botar pra dar carga lenta que vai ficar de boa. Tranquilo, enfim.
Não rolou, velho. Já cheguei ali agora, eu recebi a notícia que ela tá pifada mesmo, doido. Resultado final, tem que comprar outra. E aí, meu amigo? Agora que são elas, doido. Fui ali dar uma analisadinha, bateriazinha de 70 amperes. Pra esse carro aqui tem que ser no mínimo 70 amperes pra aguentar esse rolê todo. Bateriazinha de 70 amperes. Da Marbara, R$430. Da Marbara, viu? Da marca Marbara, aquela que nem você nem eu conhecemos a marca. Melhorou um pouquinho mais a marca, foi pra outra lá que eu não sei qual é, 460 ou 70. Aí vai pra marca que a gente conhece, que é LA 600 pau. Brincadeira? LA 75 amperes, R$700. É brincadeira, 700 conto. Moura, R$600, bateria de 600 amperes. E agora, que são elas mesmo? Aqui, pô, né? Não sei, pra outro pico aí. Eu sei que aqui é caro os bagulho, mano. Resultado final. Não sei o que eu vou fazer. Vou comprar, velho. Vai ter que comprar, não tem jeito, né? Vende o carro e compra a bateria, doido. Pra quem tem três carros. Dois carros, né? Eu tenho dois carros e uma Kombi, né? Kombi não é carro. Kombi é Kombi. Kombi e Fusca não é carro, tá ligado? Se você tiver, que você vê aqui, ó. O cara tiver uma fila de carros, o cara fala, rapaz, você viu? Tava cheio de carro lá e o Fusca lá. É, os caras se referem só assim. Você viu? Tinha quatro carros e uma Kombi. Não é Kombi, não é carro. Então, a ideia é essa. Feio foi calor. Agora não. Vamos ali buscar esse ferro, vamos. Chega de conversa. E a bateria deixa pra daqui a pouco. Mais tarde, né? Compra essa bateria pra botar lá. E a ideia é essa. Não pode ficar sem bateria, né, velho? Se a bateria acabar, tem que ativar ela, né, velho? Quer fazer um corrimão pra andar de skate, mandar outras manobras, pá? Pode ser que também não. Tá fino. Quer ver? Poxa, velho. Isso aqui também está bom, ó. Tá ligado? Já tá melhor. Vou falar qual é o bom, mas vocês não vai inventar isso na rua não, viu? Vocês que andam de skate aí. O bom mesmo é aqueles da placa, velho. Das placas. Não tem as placas de pare que fica na esquina. Placa. Então, placa de trânsito. Aqueles ali é massa, viu? Eu já uma vez eu arrumei um daqui. Galerinha, eu fiquei meio ali, meio bolado de falar mais alto, tá ligado? Porque tinha o brother ouvindo ali, né? O brother que tava separando, cortando o ferro lá pra mim. E, na verdade, ali eu não vi um ferro bom pra corrimão de skate, tá ligado? Pra fazer o corrimão de skate, pra você mandar as manobras, pá, então, pá. Já tá ligado? Porém, eu confessei um crime ali, né, velho? Vocês viram que eu confessei um crime, que o senhor me perdoa, mas... A gente, eu e os brother, há muitos anos atrás, pra você ter ideia, mas há mais de 20 anos atrás. São exatamente mais de 22 anos que eu ando de skate, brother. Então, o que acontece? Naquela época, 22 anos atrás, a gente precisava de fazer um corrimão, a gente via aquelas placas, né? Placa de pare, não estacione, aquele ferro ali, tá ligado? A gente tinha meio uma noção de que, pá, tava nem aí, tá ligado? Era tudo da prefeitura, que a gente podia pegar mesmo. Que tava nem azul, era bilhão do skate, pá. Aí pegava e fazia corrimão com aquilo ali, mas foi uma vez ou outra que eu fiz também. Há muitos milhões, mais de 20 anos atrás. Claro que hoje em dia eu não tenho coragem nenhuma de pegar uma placa de trânsito pra poder fazer, né? Se eu não ver de bobeira na rua também, né? Que se algum carro pegar, bater nela, cair no chão ali. Ai, ai. Skate na veia forever, mano. O bagulho é louco. Fiquei meio acanhado de falar na frente do brother ali pra eu falar, pô, o cara era ladrão de placa de trânsito, era? Ih, moleque! O ferro já está na mão, tá ligado? Já está até na bancada aqui. Agora vamos fazer 12 pecinhas dessa aqui, ó. É, moleque, são 12, brother. Eu não sei quantos desse, mas eu não sei quantos desse aqui. E esse aqui também não sei quantos são, não. Tô brincando. Esse aqui, se eu não me engano, são 24 ferrinhos desse. 22, no caso, porque já tem dois cortadinhos aqui. Esse são mais 12, esse mais 12. E a peça vai ser igualzinha essa aqui, tá ligado? Já montei ela mais ou menos aqui, ó, tá vendo? Porque eu monto a primeirinha pra poder ter a base, né? Como vou fazer as outras aí, é isso aí, viu? Furinho aqui, pronto. E aí, vamos que vamos. E falar a verdade, viu, Big? Vou falar o que tá acontecendo aqui agora. Clipe aqui de uma mulher cantando pra outra, que agora tem outra deitada no lugar dela, que agora ela já foi embora, que eu amei ela. Véi, o mundo quer fazer disso uma naturalidade. Homem com homem, mulher com mulher. Eu canto de amor pro marmanjo, e ela canta de amor pra ela e vem pro seu lugar. Mas, mano, viagem é essa, doido? Ainda bem que o ser humano vive no máximo 100, 70, 80, 50 anos, ou qualquer hora também pode morrer, tá ligado? Porque eu vou lhe falar a verdade, euzinho aqui não aturaria viver aqui no mundo 200 anos. 200 anos eu não viveria, não, porque seria um nojo. Você é doido? É brincadeira, agora como é o nome da sujeita aqui? Babi, hoje eu sei. Juro pra você que isso tinha que ser censurado. Se eu fosse o presidente Bolsonaro, eu proibia isso. Isso aqui na internet? Na televisão? Nananina não, Big. Como é que uma mulher tá cantando de amor pra outra e dizendo que outra tem outra na cama agora que perdeu a outra? Que... Ah, isso é louco, hein? Aí depois dessa revolta toda, eu vou mostrar pra vocês como é que tá aqui o caminhado bagulho. E olha só pra você ver como é que tá lindo. Conta comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem 12. Não é que negócio de historinha, não.
Tá aí, meu amigo. Mas tá soldado ainda não, viu? Tá? Vamos soldar ainda, viu? Falta só pintar, galerinha. Olha aqui, olha. Como é que tá aí, ó? Vi alguns desenhos aqui. Quando eu faço isso aqui, eu gosto de criar alguns desenhos. Mas já tá no jeito aí. É só a mãozinha francesa mesmo, tá ligado? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um, doze. Vou pintar agora. Daqui a pouco vai estar tudo pretinho, bonitinho, lindinho. Rapaz, eu pintei foi tudo aqui em mim, tá ligado? Galerinha, vamos finalizar o vídeo de hoje. Mandar um abraço aqui logo de primeira. Vou mandar logo um alô e um abraço, um like. Ian Lucas, meu brother, tudo bem com você? E aí, beleza? Como é que tá? Tranquilo? Tudo tranquilo? Se você tá tranquilo, eu tô tranquilo. Nós estamos tranquilos, tá tudo tranquilo. Deixe seu like, eu quero like, eu quero comentário. Gostei do seu comentário aí, eu quero isso mesmo. Eu quero que você comente no vídeo. Comente, mas assista. Não deixe de ver, não deixe de assistir. Valeu, brother. E olha o que eu vou mostrar pra vocês aqui que já tá prontinho. Lindo, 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 lindo. Tudo pretinho, bonitinho. Só no ponto de instalar lá. Eita, mulher, deixa ser bonitinho, minhas pecinhas. Ótimamente bonito. Também meleca as unhas tudo, não é, velho? Brincadeira. Mas é isso aí, viu? O vídeo de hoje foi esse, de hoje. Mandar um salve aqui pro Carlos. Carlos lá da Passarela, meu brother também, que eu tô ligado que assiste os vídeos aqui. Tá deixando o like, Carlos? Deixe seu like, brother. Eu quero ver agora você deixar um comentário aqui, um salve só. E aí, brother? Só isso aí. Valeu, galerinha. Até amanhã. Amanhã tem mais vídeo, viu? E é Lucas, meu brother. Tamo junto.